Agora é melhor você ir. A única lembrança de minha mãe é te proteger. Vai, Edelson, vai. Eu detesto despedida. Vamos lá, Edelson. Já fechei com a conta. Eu venho te ver de visita. Vai ser mulher de médico. Te amo, Edelson. Te falei? Esse é o meu homem. Não, só uma carta, né? Poxa, sai. Você por acaso tem alguém lá fora te mandando uma carta dessa? Madonna! Madonna! Que brincadeira boba! Madonna! Meu Deus! Que brincadeira é essa? Madonna! Você vai descer aqui comigo e é já! Madonna! Cheguei! Tô morta de fome! Joga tudo isso fora! Hoje vamos tomar café no Hilton! Onde é que tu tava, mulher? Ué, que cara é essa? Tava na praia com o Dudu. Um cara da alta me ofereceu uma nota, eu fui. Tu não avisou nada. E foi, não fica triste não, meu nego. Ele é casado. Olha só. Olha só o que ele me deu. $1,000. Agora eu vou tomar um banho e a gente vai sair pra comprar aquele táxi. Assim você ganha uma grana e eu saio dessa vida. Vai querer mandar em mim? Eu sei me virar muito bem sozinho. Tô vendo. Você não viu nada. O cara não conseguiu, broxou. Ficou com raiva. O cara me chutou pra fora do carro e ainda pegou toda a minha grana. O maluco já botou uma faca na tua barriga. Você não disse que sabe escolher cliente, pô? Eu escolhi pagar nosso aluguel. Não te pedi nada, Madonna. Então vai embora e me enche o saco. Porra, Edelson. Isso é culpa do teu ciúme, você botou olho gordo, me deu azar. Alô? Dudu? Dudu, é você? Jura? Ela foi embora? Oh, meu Deus, tadinho. Não, claro, claro, posso sim. Quando? Pode contar comigo. Outro. Era o Dudu. Tá separado. A mulher e os filhos já estão morando na fazenda. Aí ele me convidou pra ir na casa dele, vai me apresentar pra família, pros amigos. Isso sim é que é um homem. E leva o grande prêmio! Agora joga a polícia, vem, vamos até o fim. Eu quero dar queixa! Entrevista! Eu fui enganada! Assim foi enganada? É enganada, sim. Eu e a tua mulher. Imagina só quando ela souber.
Só que você não vai fazer isso comigo, né, Madonna? Poxa, eu sempre fui tão legal com você. Mas só que agora é diferente, meu amor. Vai depender do que vocês vão fazer pela gente. Vamos, Madonna! Senão a gente vai perder de edição, mulher! Deus, calma, meu Deus! Calma! A praia não vai fugir, não! Menina, vai pra praia! Oi, pessoal! Oi! Tudo bem? Madonna, que saudade! Perdi alguma coisa? Dentro de mais 30 segundos, o governador... Nada que você não saiba. Se a gente não for agora, vai perder o espetáculo. Vamos lá, gente! Tá acabando! Foram feitas perfurações nas paredes...